Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje trago aqui a minha linda Corby. Nós nunca tínhamos gravado juntos, vai ser a primeira vez. E vamos começar assim com um vídeo, ó, pesadão. A Rocha queria começar em bom, portanto... Até estou nervosa, gente. Nós hoje vamos responder a perguntas que temos evitado responder. Posso deixar embora? Vai ser bom. E já sabem, pessoal, se vocês gostam deste tipo de vídeos aqui no canal, deixem desde já o vosso grande gosto, subscrevam no botãozinho vermelho abaixo e, é claro, cliquem no sininho para ativar todas as notificações. Estás preparada, Vá? Preparada? É que tu ainda não disseste quais são as regras do jogo. E o que é que nós decidimos fazer? Decidimos fazer aqui um twist mais giro. Vamos fazer um Get Ready With Me. E por isso é que estamos com estas caras. Exato, tudo carinha, né? Lavada. Lavadas. Ainda. E aquilo que vamos fazer é o seguinte, nós atribuímos uma pergunta aleatória a cada fase da maquilhagem. E se nós não quisermos responder essa pergunta, vamos ter que saltar esse passo. Portanto, imaginem, chegou a hora da base. Se alguma de nós não quiser responder, vai ter que ir de cara sem base. Nós já decidimos que vamos ser livros abertos, não é, meu Deus? Porque... Ah, sim, não dá para... Não dá. Quer dizer, uma pessoa maquilhagem não tem base, por exemplo, é uma nódoa. Não dá. Primeiro passo vai ser o primer. E a pergunta que foi atribuída ao primer é... Já cortaste o cabelo e tiveste arrependimento? Ah, isso é fácil. Claro. Acho que toda a gente que corta o cabelo já se arrependeu, não? Sim. Eu também já me arrependi. Por acaso, desta última vez não me arrependi. O que fica surpreendida até, porque eu achei que ia ser um bocado aquela coisa do momento e depois ia-me arrepender. Não estavas tão confiante, né? Aham. Mas foi um bocado... Até mesmo o processo de ter ido cortar o cabelo foi tão orgânico. Foi tipo... Eu cheguei lá, ia cortar as pontas... Rocha, quando é que não é orgânico? Até parece que ela nunca faz nada, tipo... Exato. Só eu... Si. Mas eu não tinha ainda assumido que ia dar esse salto. E foi engraçado que eu ia só cortar as pontas e depois disse... Ai não, corta logo tudo, já estou cansada, quero mudar de look. E pronto, foi um bocadinho assim. Próxima questão, na fase da base. Estamos a usar a mesma base. Sim, foste eu que eu amo esta base, é maravilhosa. É da Too Faced e é o Peach Perfect. É top. Para quem gosta de assim, boa cobertura, mas natural, é ótima. Como é que os vossos namorados encaram a vossa profissão e exposição? Essa também não é assim muito difícil. Então, o David não gosta de aparecer, mas gosta imenso daquilo que eu faço. Tenho imenso orgulho daquilo que eu faço. Eu também sinto isso com o Tomás. O Tomás é quase como o meu fã número um em tudo aquilo que eu faço. E isso deixa-me mesmo muito feliz. Porque eu já tive uma situação em que tive numa relação que havia uma pessoa que não gostava... Nada deste mundo. A sério, não... Tudo aquilo que eu fazia, a pessoa achava esquisito, achava estranho, esta coisa do YouTube. Quando vinham fãs abordar-me, a pessoa não gostava. Portanto, eu já passei um bocadinho pelas duas situações. E ter uma pessoa que realmente aprecia o meu trabalho. E não só, também tem aquela paciência, aquele cuidado ajuda, quando as pessoas, né, vêm ter connosco. Ele diz logo, querem que eu tire a fotografia. É logo uma envolvência completamente diferente. Eu sinto que ele tem muito orgulho em mim e isso é logo um kickstarter para as coisas correrem bem, obviamente. Sim, e acima de tudo valoriza aquilo que tu fazes, porque há muita gente que não acha que nós não estamos a fazer nada de importe. E é curioso porque o Tomás, houve uma altura, tinha um canal do YouTube, ele depois entretanto deixou porque já não conseguia, era impossível com o trabalho dele ele conseguir fazer as duas coisas, conciliar. E ele disse mesmo, quando eu comecei a ter o canal é que eu comecei a ter realmente a consciência do trabalho que dá. Claro. E ele, a partir daí... Valorizou ainda mais. Muito mais. Então, namorados aí, apoiem as namoradas no que quer que elas façam, que é muito, muito importante. E eu acho que os homens, não é os meninos, é os homens, pessoas que já têm a sua segurança... Eles gostam de mulheres assim. Claro. Gostam de mulheres empreendedoras, que saibam o que querem, determinadas. E eu acho que isso é um super plus. Corretor, já vivem com os vossos namorados, se não, para quando? Isto é engraçado porque nós estamos as duas exatamente na mesma Exatamente. Parte. É assim, muita gente acha que eu vivo com o David, sabes? Mas só que não, o David nem sequer vive em Portugal. Ele só está cá aos fins de semana, ele vive em Madrid e nós só estamos juntos ao fim de semana. Então, obviamente, ao fim de semana ele tem cá uma gavetinha para pôr a coisa dele. Porque no meu último vídeo perguntaram, então onde é que ficam as coisas do David? Assim, gente, o David não vive aqui, o David tem direito a uma gaveta. Para quando ele vem aos fins de semana, que eu nem tenho espaço para mim, quanto mais. O que seria estarmos os dois aqui, imagina. Óbvio. Não, isso claramente eu também estou na mesma situação, eu não vivo com o Tommy e
apesar do Tommy estar a viver cá, ele também passa muito tempo agora no Porto, ele tem estado de Lisboa-Porto, e não, nós ainda não vivemos juntos, e também acho que isso deve-se um bocadinho das pessoas também o verem lá em casa, claro. E assim, e ficam com curiosidade de saber, mas não, talvez brevemente, quem sabe, não sei, eu não gosto muito de pensar nessas coisas, porque quando será, pessoal, não sinto essa pressão. Quanto mais fazem planos, mais as coisas não acontecem. Mais as coisas não acontecem, portanto, mais vale deixar as coisas fluir. Deixa a vida me levar. Completamente. Próximo passo, sobrancelhas. Yes. E esta foi provavelmente uma das perguntas mais populares, que é: com que idade perderam a vossa virgindade? Por acaso estive a pensar nisso outro dia. random pensamento no outro dia. E eu acho que foi com 17. Eu acho que também foi com 17. Eu fui com 16. Se ainda não tinha os 17 feitos, estava para fazer os 17. E foi com o meu primeiro namorado. Eu também. E já depois de estar a namorar com ele um ano e meio, coitado do homem, teve que esperar. Nunca mais ia. Eu acho que... TMI, isto é se calhar um bocado too much information, mas eu acho que foi pai com 6 ou 7 meses de relação também que eu dei o salto. Ai, eu ainda demorou mais, mas também a verdade é que também era a primeira vez do meu namorado na altura. E então a isso coisa faz foi mais, coisa sim, mais sim, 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 sem dúvida. E o que é que achaste da tua primeira vez? Foi estranho? Foi super awkward. Super awkward. Olha, foi péssimo em todos os sentidos, quer dizer, eu gostava imenso do rapaz, então essa parte foi boa. Mas a nível da relação em si foi péssimo, não houve nada de bom naquilo. E ainda por cima, estou-te a contar um fail que foi que eu sofri imenso com aftas nessa altura. E por causa de estar a esforçar a situação na boca, eu fiquei com o lábio inchado tipo, 3 vezes. Oh, amiga, já não. Ou seja, tipo, fui embora assim. Opa, sei. Tipo, tchau! Nem sequer queria estar lá, porque eu queria me animar o mais rápido possível. Foi um fail total, então sim, gente. Se a vossa primeira vez for um fail, lembrem-se, não estão sozinhos. Já tiveram aquela fase parva de sair constantemente à noite? Claro. Eu, aliás, eu acho que nós estamos a passar um pouco por essa fase novamente, amiga. Isto é que é um fail de quando tu aos 26 anos é que estás na fase parva. Eu acho que tenho saído. Não correu bem aqui. Eu acho que tenho saído mais com vocês do que. Opa, eu na faculdade saía, mas não com tanta regularidade como ando a sair com vocês. Não, amiga, é assim. Isto é um estado para mim ainda normal. Eu já passei por muito pior, porque houve uma altura aí. Houve uma fase que eras mesmo muito. Muito vida louca. Quando eu estava na faculdade, eu tinha acabado com o meu namorado de anos, ele tinha-me trocado por outra. Ai, e então o que é que eu fiz? Comecei a sair à noite, mas tipo. Todas as festas que havia no país eu ia. Onde ia, eu ia com os meus amigos. E eles eram maravilhosos, porque eles iam sempre comigo, não é? Óbvio. Já viste que amigo bom é aquele que te ajuda na desgraça. E então, onde havia festa, nós estávamos lá. Foi a todos os Rebel Bingos. Lembras dessa festa? Lembro-me. Tudo. Eu na altura adorava ter ido a uma dessas festas e nunca cheguei. Pois, eu fui a todas. Saía à noite de segunda a segunda. Era a desbanda. Agora vai ser para as sombras. E esta pergunta, eu só de olhar para ela até já fico com arrepios. Ui! Que é, quanto ganham por uma publicação no Instagram e no YouTube? Queres assim, começar tu ou eu? Gente, deixa-me só tirar uma coisa do meu peito. Ela está em... Sério, uma das coisas que eu acho mais estranha é exatamente esta pergunta. Eu percebo que existe muita curiosidade de perceber como é que este mundo funciona. Porque é um trabalho novo, não é? Uma exatamente. E as pessoas, por exemplo, se perguntarem a um gestor, se perguntarem a um médico, já sabem mais ou menos a resposta que vão obter. Mas, para mim, eu acho que é tão... Como é que se diz? Intrusivo? Intrusivo, exatamente. Eu acho que é tão intrusivo perguntar a alguém quanto é que tu ganhas, ou como é que tu ganhas, ou como é que tu fazes a tua vida. Eu percebo que seja uma curiosidade, mas aquilo que eu vos posso dizer é que nós, primeiro, nós somos trabalhadores independentes, portanto, tanto pode ter um mês um valor, como pode ter no outro mês outro. E, normalmente, esses valores são medidos pelo nosso alcance e pelo número de impressões e até ao nosso público mesmo. Exatamente. É a mesma coisa que nós chegarmos aí à vossa casa e perguntarmos aos vossos pais. Então, digam lá, quanto é que vocês ganham? É tão estranho, tão não, estranho. Realmente eu acho que essa é aquela pergunta que eu entendo a curiosidade, mas que acho que não faz muito sentido fazer. Eu já fiz um vídeo no meu canal a dizer quanto pois é que o YouTube paga. Fizeste, yeah. Mas nesse caso, com o YouTube, como é um valor mais ou menos linear, pelo menos dentro do mesmo país, acho que não há
Portanto, é uma coisa que já havia outras pessoas a falar disso noutros países, portanto, até aí tudo bem. Agora, quanto exatamente nós ganhamos por mês? Primeiro, nós não é sempre igual. Exatamente. E segundo, nós trabalhamos com outras pessoas também e esses valores... Está muito trabalho envolvido em tudo isso. Nós e assim, eu pelo menos não sou eu que tomo conta dos valores, pois, nada disso. Isso é a minha agência que toma conta dessas coisas. E eu também. Coisas. Então, estar a falar nisso era estar a colocar em jogo o trabalho de imensa gente que trabalha connosco. Não? Portanto, eu vou assumir e não vou usar sombras. Como assim? Não, eu pensava que isto... Não vou. Não, isto não é resposta. Isto não é resposta? Não é resposta. O que vocês acham? Nada. Amiga, nós não respondemos. Perguntaram qual é que é o valor. Eu vou assumir, eu não vou pôr porque pronto, não se disse. Se ela vai assumir, eu tenho que assumir também, né? Olha que remédio! A próxima eyeliner é uma coisa que pode ser... É facultativo, não é obrigatório. Que é, já pensaste em fazer alguma cirurgia plástica? Se quiseres fazer eyeliner, respondes, não quiseres. Eu não posso fazer eyeliner porque estou a gravar um vídeo ao mesmo tempo do Instagram controla a vida. Adoro a sinceridade. E as pessoas não escolheram eyeliner, então não posso fazer. Mas eu posso responder à mesma. Eu já pensei e provavelmente vou fazer em alguma altura da minha vida. Por exemplo, o meu peito é muito pequeno. Se eu depois de ter filhos ficar sem maminhas, eu vou meter silicone. Isso é a ponta sente. Eu, por acaso, já tive mais a coisa de querer fazer. No entanto, juro-vos, eu quando saiu o vídeo da minha avó, ouvi imensa gente a dizer-me: Inês, estás tão parecida com a tua avó, Inês, estás tão parecida com a tua avó. E uma das coisas que eu gostava de mudar eram os meus lábios. Sempre quis pôr mais volume nos lábios, porque os meus lábios não são assim muito grandes. E eu queria aumentar ligeiramente. Mas, por acaso, até já tinha pensado em fazer, já tinha falado com alguns profissionais, mas acho que não vou fazer. É sério? Yeah. Porque é bem aquela coisa, é tu perdes um bocadinho a tua identidade e quando as pessoas me disseram que eu era bem parecida com a minha avó, eu pensei assim, eu não quero deixar de ser parecida com a minha avó. Tu não vais deixar, vocês são muito parecidas, real. Mesmo que algum dia ponha de um lado o fum-fum mais caro de Jenner, tu vais continuar parecida com a tua avó. Mas acho que sim. Acho que não faria, para já pelo menos. Eu estou só aqui a acabar o eyeliner, mas vamos já passar para as pestanas, que é o próximo passo, nós vamos para pestanas falsas. E esta pergunta foi provavelmente a pergunta mais pedida ou mais tocada durante toda esta coisa das questões, que foi porque criam grupos de amigas no YouTube e excluem outras? Assim, eu começo já a dizer que eu quero ver quem é que me vai dizer que eu excluí alguém. Eu nunca excluí ninguém, eu sinceramente acho que quem não está é porque não quer. É um bocado assim. É o que eu acho. E a outra coisa que eu também acho é que, imaginem, só porque nós estamos mais com uma pessoa do que com a outra não quer dizer que não gostemos da outra. Simplesmente, como em qualquer ambiente de trabalho, eu acho que há pessoas com quem tu dás-te bem com toda a gente, mas nem todos vão jantar à tua casa, são padrinhos dos teus filhos. Outra coisa que eu também acho, e vou já tocar no assunto porque também foi uma pergunta super falada relativamente à minha relação comigo e com a Cat. É assim, pessoal, é natural que haja momentos na vossa vida em que vocês se afastem ou se aproximem mais das pessoas. Não tem que propriamente acontecer alguma coisa, simplesmente afastámo-nos. Houve uma altura que nós conversávamos e por vezes chocávamos um pouco e acabámos por nos afastar uma da outra. No entanto, as coisas estão bem, nós estamos ok, nós estamos fixes e acho que esse tempo em que nós estivemos mais afastadas fez-nos realmente perceber o quanto nós gostamos uma da outra e o quanto nós gostamos da companhia uma da outra e nos faz falta. Agora, isso é natural como qualquer outra relação na tua vida. Pois é, nem toda a gente é igual, a verdade é essa. Exato. Há pessoas que simplesmente preferem, eu já falei disto antes porque é uma coisa para mim mais do que aberta, que nem toda a gente está aberto a estar com toda a gente. Gente, há pessoas que simplesmente não querem e há pessoas que preferem estar no seu mundo. É ok, cada um é como é. Eu própria já estive no meu cantinho. Sim. Eu própria. Há pessoas que querem estar naquele meiozinho e só são com aquelas pessoas e não estão muito interessadas em... Eu nunca recebi nenhum convite para jantar de várias pessoas no YouTube. Nem um convite para ir tomar café, nem nada. Eu já convidei. Eu acho que não há ninguém do YouTube que eu nunca convidei para alguma coisa. Especialmente quando fazia tipo com toda a gente, convidava sempre toda a gente. Alguns nunca apareceram. Mas há pessoas que nunca me convidaram para nada. Apareceu. É verdade? Lembras-te quando nós fizemos os 20 mil ainda com as Corbíssimas? Lembro-me. Eu convidei toda a gente. Verdade. E visto que há pessoas que nunca não apareceram. Yeah. Assim como há pessoas que nunca me convidaram. Portanto, claro. É assim. Cada um. E depois há outra coisa que o pessoal acha muito: é que. Ah, e tal, vocês só se dão as quatro agora, ou só se dão as três.
Na verdade, não. Nós, há pouco tempo, fomos todos jantar. Estava lá a Inês Ribeiro, estava a Rita Serrano, estava várias pessoas. Só porque nós não comunicamos isso nas nossas redes sociais, pessoal, não significa que não estejamos juntas e que não esteja tudo ok. Eu percebo que para vocês, por vezes, meta confusão e que seja estranho, mas nem tudo aquilo que está na rede social é o que acontece, gente. Uhum. Pelo amor de Deus. Para máscaras de pestanas, a questão é: já fizeram alguma tatuagem relacionada com um ex-namorado? Ah, eu já, gente. Qual dele? Não foi bem. Vá, eu não tenho o nome dele, obviamente. Foi do género. Eu estava tão mal que fiz esta tatuagem para me lembrar que nunca ia ficar mais mal por causa de nenhum homem. Ah, mas isso é diferente, não fizeste? Sim, sim. Mas eu só fiz por causa desse término. Portanto, foi por causa do ex-namorado. Sim. Ok, faz sentido. Não foi, é com, obviamente, que não escrevi aqui o nome dele. Era o que faltava também. Eu nunca fiz nada relacionado com ex-namorados, mas, curiosamente, a minha primeira tatuagem, o meu ex-namorado foi fazer comigo. E depois fiz uma assim mais à maluquicha, à meia-da-noite, com outro ex-namorado. À meia-da-noite? Sim, que é esta do Carpe Diem que eu tenho aqui. Foi tipo uma loucura à uma da manhã que fomos tatuar os dois, tipo assim. E tatuaram os dois o Carpe Diem ou não? Não, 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 não. Ah. Jesus Maria, que seria? Sei lá. Não, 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 não. Ele tatuou um caractere japonês ou chinês e eu decidi tatuar Carpe Diem porque achei que era adequado ao momento. Pronto, oh, aquelas tatuagens com imensa importância. Não, e depois podia ser tipo uma tatuagem num sítio bué profissional e não sei. Não, nós tatuámos. Ai, senhor. Tatuaram onde? Não façam isto em casa, eu nem sei o que é, mas não façam isto em casa, mas basicamente era um conhecido do meu ex-namorado. Foram a casa a tatuar. Tipo, olha, vou aí tocar. Amiga, pior que isso, não fomos tatuar a casa. Tatuaram onde? Na rua? Tatuámos no ginásio de uma escola secundária. Imagina. Era o meu tempo de rebelde, bem, amiga. Estava com a franga muito solta. Nina de colégio a chegar à faculdade, a ver uma nova realidade. Foram fases louquichas da vida, mas é daquelas fases que eu guardo com muito carinho mesmo. Eu amei andar na faculdade, juro-te. Acho que me mudou imenso enquanto pessoa, mesmo. Uhum. Eu, por acaso... Ah, eu também, completamente. Eu, por acaso, até tive uma conversa com o Tomás Silva, que ele estava assim meio indeciso se ia ou não ia. E eu disse-lhe, amigo, vai ser a melhor fase, uma das melhores fases da tua vida. E só dá para fazer naquela altura, é, porque mesmo que eu tenho depois não é a mesma coisa. Não, porque já não vais ter a mesma idade, não vai ser a mesma coisa. E olha, que eu sempre fui aquela pessoa que dizia, ah, eu não sei se a faculdade é para mim, não sei se vai funcionar, se não sei o quê. E depois, curiosamente, tive que ficar um ano a fazer geometria descritiva e eu pensei, não, eu quero mesmo ir. Porque quando tu já não tens o poder de decisão, claro, e tens que ficar mesmo para trás obrigatoriamente, eu senti-me um bocado de parte e pensei, não, eu tenho mesmo que ir para a faculdade. Esquece, e adorei, foi os melhores anos da minha vida. Próxima questão, que é para contorno e bronzer. O que achavam uma da outra antes de se tornarem amigas? Eu posso começar. Então vai, se joga. É o seguinte. Há uma coisa que acontece muito neste meio, que é o facto de toda a gente ter alguma coisa a dizer sobre alguém mesmo que não conheça a pessoa. E eu houve uma altura que me dava mais com umas pessoas do que com outras, tal como tudo na vida, não é verdade? E nunca houve a oportunidade de eu me aproximar mais da Bárbara, apesar de haver muita gente dizendo tu vais adorar a Bárbara, tu vais gostar, não sei o quê. A Bárbara sempre foi uma pessoa que eu tive muita dificuldade em ler, porque eu gosto muito de ler as pessoas antes de as conhecer. E eu já tinha estado duas ou três vezes contigo e tu sempre foste uma pessoa que para mim foi muito difícil de ler, eu não conseguia perceber. A sério? Yeah. E houve um dia que a Bárbara teve assim um bold move e disse-me assim, Roxinha, o que é que se passa? Tens alguma coisa contra mim? Passou-se alguma coisa? Lembras-te de ter-me mandado essa claro mensagem? Sim. E eu na altura, tipo, para mim aquilo foi uma chapada de luva branca, porque eu pensei assim, a sério que ela acha que eu tenho alguma coisa contra ela, quando na verdade a única coisa que para mim sempre foi uma entrava era eu não te conseguir ler. E eu como sou uma pessoa muito tímida, pá, quando eu não sinto um super à vontade e não consigo perceber logo de imediato como é que a pessoa é, eu fico mais retraída e afasto-me. E na altura em que a Bárbara veio falar comigo até, eu estava numa fase um bocado mais isolada de tudo e de todos do YouTube, porque
tinha tido algumas confusões e algumas coisas na minha vida pessoal, e então eu pensei, não, eu vou assumir para o mundo, adeus. E depois, entretanto, houve um dia que eu disse, bah, queres ir comer um brunchzinho comigo? Acho que estou-te a dever uma, e não sei o quê. E foi a partir daí que tudo surgiu, que tudo fluiu, gente. True. Bem, o que é que eu achava de ti? É assim, eu sempre admirei muito o teu trabalho. Tipo, eu não te conhecia assim tão bem como pessoa, uhum, mas sempre admirei muito o teu trabalho, e isso era uma coisa que eu, tipo, tinha imenso orgulho no teu trabalho. Uhum. E depois, não sei porquê, mas eu sempre achei que tu, eu não sei se é porque tu és assim mais espiritual e eu também acredito um bocado nessas coisas, que eu sempre achei, mesmo sem te conhecer, que tu eras uma pessoa de confiança. Não sei porquê, tipo, não, eras uma pessoa de bom coração, que não eras tipo maldosa e assim. Assim como tu disseste que gostas de ler as pessoas, eu acho que consigo perceber quando a pessoa tem bom coração. Uhum. Mesmo de longe. E eu sempre achei que tu terias bom coração, mas acho que eras, ao contrário do que tu disseste há bocado, que eras muito aberta e não sei o quê, eu nunca senti muito essa abertura. Uhum. Eu tinha imenso medo de querer-me aproximar de ti e achares que era por causa de subscritores e assim. Não sei. Mas é por isso, eu sempre senti que havia pessoas que tinham dificuldade, às vezes, de eu os conseguir ler, exatamente porque sentia que havia ali qualquer coisa tipo de receita, estás a ver? De... Sim. Eu tinha um bocado isso, eu estava um bocado a olhar de longe. Yeah. Eu tinha imenso medo de aproximar-me e parecer que era de subscritor. Mas eu também já senti isso, e é por isso que eu às vezes faço mesmo questão de ser eu. Por exemplo, eu fui há pouco tempo tomar um brunch com a Joana Gentil, que é uma pessoa que eu admiro imenso e acho que ela tem um trabalho fenomenal, e eu sinto que se calhar não, se não fosse eu a ter esse bolo, ela provavelmente não teria, porque receio, ou porque infelizmente muito se fala, muito se diz, e eu percebo perfeitamente. E por isso é que eu também às vezes percebo um bocado esse lado, apesar de ao mesmo tempo não compreender, porque eu não escolho as pessoas por números, eu escolho as pessoas por gosto delas. Sim, mas eu acho que as pessoas às vezes... É, eu acho que é como, um bocado como numa empresa. Uhum. Se calhar para tu chegares ao Big Boss... Yeah. Okay. Ficas ali... Não, no... que eu seja um Big Boss. És o boss da Fanta. Oh, isso sou. Não, mas estás a perceber essa coisa. Sim, estou tipo... a perceber. Há sempre aquele receio de... Especialmente porque há realmente muito interesse em tudo. Não é só no YouTube, é em todas as profissões. Existe muito isso, as relações por interesse. E às vezes, já que isso está tão já enraizado, tu não queres sequer ser uma hipótese para isso, percebes? Yeah. Tipo... Sim. Next question. Para o blush. Já alguma vez roubaram alguma coisa? Ah, já. Especialmente gomas. Eu sou sempre. Eu a única coisa... Não, calma. Eu quando era miúda, roubei uma vez uns tic-tacos do continente. E umas bandeirolas do Mickey, porque a minha mãe não me queria comprar, e então eu pus dentro da minha mala e depois passei... Estás a ver os coisinhos para passar nas caixas? Eu fiz assim com a mala. E as pessoas acharam que era piada, ninguém reparou. Mas acharam que és criança, tipo, né? És criança, tens tipo, que é 6 anos, e toda a gente achou, ah, que gira ela a brincar com a mala. Pois, com criança. Olha, sério, esquece. E depois, entretanto, foi engraçado, que depois, quando era mais velhinha, também estava na fase da parvoíce. Lá está aquela fase, acabadinha assim do colégio, começar a entrar no mundo. YOLO. Literalmente. Então o que aconteceu? Fui à Claire's, que na altura era tipo o sítio dos sítios, e roubei um verniz azul. Uau, amiga! Uau! Que fora da lei! Eu já roubei muitas gomas. Eu comprava duas e roubava 10, basicamente. Iluminador, já alguma vez experimentaram um cigarro? Sim, eu já experimentei. Quando era mais nova, também na idade dessa pergunta. Lembras-te quando é que experimentaste? Mas não aconselho. Ah, com certeza, na faculdade. Foi na faculdade? Aham. Uhum. Eu, por acaso, foi mais cedo. Batom, pretendem fazer mais alguma tatuagem? Eu, é assim, pretender, neste momento não pretendo, mas obviamente que vou fazer. Se eu dissesse, ai não, não vou fazer mais nenhuma, eu iria estar a mentir porque eu sei que vai acontecer. David, sai já deste vídeo. O David já começou a panicar este fim de semana porque a mãe dele olhou para mim e disse, já tens 3 tatuagens. Eu, pois, de certeza que vou fazer mais alguma. Tu disseste mesmo assim? Ela perguntou-me, a minha sogra querida que eu adoro, perguntou-me assim, eu só gostava de perceber porque que as pessoas fazem tatuagens. Porque há pessoas que não entendem, né? Eu por acaso vi um episódio de um documentário que sai semanalmente na Netflix, que é o Resumindo. Eu tenho visto vários episódios, já se falou
de vários tópicos, da alimentação, do relacionamento de ser apenas a dois, pá, muita coisa, poligamia, várias coisas. E o desta semana era relativamente às tatuagens e como é que surgiu esta coisa das tatuagens. Pá, e foi super interessante. E o conceito que eles deram para uma pessoa hoje em dia se tatuar é exatamente aquilo que eu acredito que é. É tu sentires que é uma forma de tu não só mostrares mais a tua personalidade, mas também tu teres a necessidade de marcares o teu corpo com coisas que tu te queres relembrar e constantemente passar essa mensagem. O que eu disse, olha, a minha resposta foi exatamente assim, acho que cada um tem direito a fazer aquilo que quiser com o seu corpo e, na minha opinião, é como tirar uma fotografia. Tu tiras uma fotografia para captar um momento. Se tu queres captar esse momento para o resto da tua vida, faz uma tatuagem. Desde que tenha significado para a pessoa e que a pessoa ache que está a fazer ok, estamos bem. E eu óbvio que não vou parar por aqui, né? Eu nem vou perguntar essa, né, Roxinha? Eu adoro tatuagem. Eu sou uma apaixonada assumida de tatuagem, portanto não vai parar por aqui, gente. Last but not least, temos fixador. E a pergunta é, já alguma vez desistiram de uma campanha porque não gostaram dos produtos? Ah, eu já. Eu mais do que uma vez. Aliás, eu antes de aceitar, normalmente quando eu vejo que não vou gostar, já não aceito. E já aconteceu de ter aceito e depois experimentei, não gostei e não fiz. Houve uma campanha em específico que eu aceitei fazer uma coisa que supostamente não era exclusiva à marca, ou seja, eu podia incluir outros produtos. E depois, entretanto, a marca disse: ah, não, mas nós afinal queremos uma coisa exclusiva, blá blá blá. E eu disse mesmo: mas dentro deste segmento, dentro das coisas que eu costumo fazer, ainda por cima era uma rotina, eu disse mesmo, não, eu recuso-me a fazer porque isto seria estar a mentir às pessoas, a dizer que esta é a minha rotina, quando na verdade não é. E então eu recusei-me a fazer, e é assim uma daquelas campanhas que eu me orgulho mesmo porque de ter dito que não. Porquê? Porque eu acho que é cada vez mais importante os nãos que nós damos do que propriamente os sim. Exatamente. Não, eu também... Porque é muito fácil neste mundo dizer que sim. Sim, eu também tive uma campanha de uns sapatos que pagavam muito bem, muito mais do que eu que estava habituada a receber, e disseram, mas não tem jeito mesmo de fazeres isto, faz, não tens... E eu disse, não tenho, porque lá está, não era de todo o meu género, não fazia sentido para mim por dinheiro nenhum estar a dizer, ai, adoro isto, usem, quando eu nunca mais ia usar aquilo. Portanto, acho que não faz sentido. Eu acho que, e eu no fundo penso que tu, para seres bem sucedida numa carreira como esta, em que basicamente o teu ganha-pão é a tua influência. Exatamente. E as tuas redes sociais, tu tens que saber muito bem gerir toda a parte das parcerias e daquilo que realmente estás a comunicar, porque a partir do momento que basta uma vez que seja uma coisa que as pessoas realmente veem que não é uma coisa que é genuína e que é real, especialmente na internet, desgraça, que é completamente. As pessoas estão sempre preparadas para atacar completamente. Portanto, basta haver uma réstia de dúvida, tu estás acabada, literalmente, completamente. Malta, temos make-up! Sobrevivemos! Sobrevivemos às questões, pessoal! E pronto, foram estas as nossas respostas. Eu espero que vocês tenham gostado. Estes são os nossos looks de make-up finais. Espera aí que vou tirar o espelho aqui para se ver melhor, porque eu sou pequenina. Nossa, vá, olha a diferença de... Olha, eu estou a gostar da diferença de tonalidade. Tu super bronzeada e eu aqui tipo... Esquece, eu estou um perito. Copinho de leite, literalmente. Mas eu espero que vocês tenham gostado muito deste vídeo, pessoal, e aqui da companhia da Bá. É sempre um prazer. E foi a primeira vez, portanto, se vocês querem ver mais vídeos aqui com a Bá, deixem o vosso grande gosto, subscrevam no botãozinho vermelho em baixo e, é claro, ativem as notificações no sininho para não perderem nenhuma novidade. Eu, entretanto, também vou deixar o canal da Bá aí na zona da caixa de descrição. Sim. Também gravámos e na zona um dos vídeo. Comentários, sim. Nós gravámos um vídeo, portanto, se tiverem curiosidade, vão lá ver e subscrevam ao canal da Bá também. Bem, é isso. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Um grande beijinho e até à próxima. Tchau.